Você passa de unicamente, né? Você... É um mesmo filme, tu? Vai te vender de vinho, vai ver se é bom. Entendi, pai. Aqui você fala de vinho, por aí. Viu, velho? Basta fazer mais uma coisa, tudo também é mais iniciativa. Fala aí, dedo do meu avatar. Com as empresas de máscara, também é mais bom. Da ju do të merreni masa administrative pasi jeni konstatuar pa maskën mbrojtëse. Ainda do norte, o norte do jogo. Uma cozinha e uma. O básico está aqui no norte. O básico está aqui no norte. O básico está aqui no norte.